Saudações, concurseiro! Vamos resolver uma questão de minuto, uma questão do concurso do IBGE, realizado em 2016 pela FGV. O enunciado da questão 50 da prova verde dizia o seguinte: a capacidade de um time de futebol de marcar gols em uma única partida é uma variável aleatória. A tabela a seguir apresenta a probabilidade de certo time marcar o um número mínimo Y de gols em uma partida. Temos então aqui o número mínimo de gols que uma equipe pode marcar e as probabilidades associadas a esse número mínimo de gols. Isso significa que o número médio de gols marcados por esse time em uma única partida de futebol é igual a. Temos aí então as opções para o candidato. Vamos passar à resolução desse exercício. Sendo que, se Y é o número mínimo de gols marcados, vamos tomar uma variável aleatória X que representa o número de gols marcados em uma partida. Segue-se imediatamente que a probabilidade do número de gols marcados ser igual a X, maior ou igual a X, é igual à probabilidade do número mínimo de gols. Portanto, podemos obter a partir da tabela de Y, da distribuição de Y, uma tabela de probabilidades associadas à variável aleatória X, que é o número de gols marcados em uma partida. Portanto, a probabilidade de X maior ou igual a X está disposta nessa tabela aqui. Vamos usar então uma propriedade muito especial do valor esperado, que nos ajudará a resolver rapidamente essa questão. A propriedade diz o seguinte: a esperança de x é igual à somatória da probabilidade de x ser maior ou igual a um determinado x, quando x varia de 1 até o infinito. Então, rapidamente, somamos as probabilidades na tabela de x para obter o valor 1,45. Temos então o gabarito da questão que corresponde à opção B, o valor médio do número de gols marcados por esse time em uma única partida de futebol é 1,45. E se você não entendeu essa propriedade, não se preocupe. Vamos agora mostrar ou provar essa propriedade do valor esperado. Na verdade, o que vamos fazer aqui é uma mostração, né? Uma prova matemática exigiria um rigor mais formal. Mas eu quero apenas te mostrar que essa propriedade do valor esperado é válida. Então, se x é uma variável aleatória não negativa, então a esperança de x é igual à somatória das probabilidades de x ser maior ou igual a x quando x começa em zero. Importante destacar que, muito embora eu esteja usando essa propriedade para uma variável aleatória discreta, do tipo contagem, ela também é válida para as variáveis aleatórias contínuas em que x toma valores não negativos. Portanto, podemos também escrever aqui, no caso da discreta, que a esperança de x é igual à somatória da probabilidade de x maior ou igual a x quando x começa em 1. Por definição, a esperança de x é dada pela somatória de x vezes a probabilidade de x igual a x, tomando aí x em todos os pontos não negativos aqui no caso. Então, a esperança de x é 1 vezes a probabilidade de x igual a 1, mais 2 vezes a probabilidade de x igual a 2, mais 3 vezes a probabilidade de x igual a 3, mais 4 vezes a probabilidade de x igual a 4, e assim sucessivamente, uma soma infinita pela definição. Vamos então reescrever esse resultado aqui. Eu acrescentei aqui a parcela com o valor 5 e vamos obter o seguinte:
Observe que a esperança de x é igual uma vezes a probabilidade de x igual a 1, aqui está esse valor. Mais duas vezes a probabilidade de x igual a 2, temos aqui esse valor, esses valores. Três vezes a probabilidade de x igual a 3, temos aqui três vezes a probabilidade de x igual a 3. Quatro vezes a probabilidade de x igual a 4, aqui temos essas parcelas. E por fim aqui, 5 vezes a probabilidade de x igual a 5 e assim sucessivamente. É importante o candidato observar que na primeira linha temos a somatória das probabilidades de x, ou seja, probabilidade de x ser maior ou igual a 1. Na segunda linha, probabilidade de x maior ou igual a 2. Somamos todos esses valores. Na terceira linha, probabilidade de x maior ou igual a 3. Na quarta linha, probabilidade de x maior ou igual a 4. E assim sucessivamente, numa soma infinita. Então, pode acreditar, é válida a propriedade de que a esperança de x é igual à somatória das probabilidades de x maior que x, quando x começa em zero, ou somatória das probabilidades de x maior ou igual a x, quando x vai de 1 até infinito. Então, esse resultado é válido para variáveis aleatórias discretas ou contínuas que assumem valores não negativos. Lembrando, então, que se tivermos uma variável aleatória contínua, substituiremos o sinal de somatória por uma integral, variando de zero até infinito. É isso aí, eu espero que tenha ficado claro essa propriedade, essa explicação, e que isso ajude na resolução de questão de concurso e que você alcance a sua vaga. Um grande abraço e até a próxima aula.